para o casamento. Encontra-se então neste altar para o casamento Samuel Martins Lopes Júnior, Naive de Paula Lomais. Nós também acolhemos as famílias de vocês, damos boas-vindas às testemunhas e toda a comunidade aqui presente, na certeza de que Deus tem uma bênção especial para vocês neste dia, que é o dia do casamento. Então nós nos unimos a vocês e rezamos. Rezamos por vocês e rezamos por vocês. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Ó Deus, que santificaste a união conjugal desde a criação do homem e da mulher, derramai o vosso Espírito Santo sobre estes vossos filhos, para que realizem na vida matrimonial o mistério do amor de Cristo e da Igreja, por Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nós vamos, neste momento, ouvir a Palavra de Deus. A Palavra de Deus, ela é sempre o chão onde nós somos chamados a construir a nossa história, a nossa vida, nossas famílias. A Palavra de Deus aponta o caminho e, ao mesmo tempo, ela nos sustenta neste mesmo caminho. E é na Palavra que resposta nós encontramos para a nossa caminhada feliz. Então vamos ouvir a Palavra de Deus. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, caminhai na caridade, a exemplo de Cristo, que nos amou e se entregou por nós. Maridos, amai as vossas mulheres, como Cristo amou a Igreja e se entregou por nós. Ele quis santificá-la, purificando-a no batismo da água pela palavra da vida, para apresentar a si mesmo como Igreja e cheia de glória, sem mancha nem coisa alguma semelhante, mas santa e imaculada. Assim devem os maridos amar as suas mulheres, como seus corpos. Quem ama sua mulher, ama-se a si mesmo. Ninguém, de fato, odiou jamais o seu corpo. Antes o alimenta e lhe presta cuidados, como Cristo da Igreja, porque nós somos membros do seu corpo. Por isso, o homem deixará pai e mãe para se unir à sua mulher, e serão dois numa só carne. É grande esse mistério. Em relação a Cristo e a Igreja, palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: como o Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardares os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isto para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Palavra da salvação. Glória a vós. Caros irmãos, vocês estão voltando, se casando. A Igreja que confirma então o amor de vocês, livre e espontaneamente, se une. E é verdade que tudo aquilo que nós assumimos com a bênção de Deus, nós assumimos com a garantia
de que estamos fazendo o que devemos fazer. E aquilo que nós assumimos com a bênção de Deus, a probabilidade de um caminho feliz é muito mais alta. Olha que na primeira leitura, São Paulo vai fazer uma comparação do casamento, do relacionamento do homem com a mulher, da mulher com o homem, do relacionamento do Cristo com a igreja e da igreja com Cristo. Aí São Paulo vai dizer que assim como Cristo viveu toda a sua vida para a igreja, deve o marido viver toda a sua vida para a sua companheira. E assim como a igreja também aqui para cumprir a sua missão precisa estar totalmente para o Cristo, que Ele é o Senhor, deve estar a mulher para o marido. E é desse estar um para o outro que o amor acontece, cresce e se torna sempre mais maduro, mais verdadeiro. Depois lá no Evangelho, Jesus vai dizer: ora, assim como o Pai e amor, eu vos amei, permanecei no meu amor. Então, olha, vocês estão se casando porque vocês estão acreditando que casados serão mais felizes. Já são felizes, se casam para serem mais felizes. Primeiro do que vocês mesmos, Cristo os quer felizes, para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. E aí, Jesus vai dizer: então, guarda os meus mandamentos. Se guardares os meus mandamentos, permanecereis em mim e eu permaneço em vós. Por isso o casal deve conservar na sua vida Jesus Cristo. Isto pela oração. O casal que reza, o casal amigo de Deus, é amigo de si mesmo. O casal que reza, ele busca também na oração aí a luz necessária para a sua caminhada. Depois ele vai dizer que o casal cheio de Deus, cultivando na sua vida esse valor maior, que é a fé, a partir então desse valor maior, com naturalidade, com tranquilidade, conserva também os outros valores necessários na vida dos, que é o diálogo. O casal que tem Deus consegue dialogar, o casal que tem Deus consegue renunciar, o casal que tem Deus consegue perdoar. Por isso, guarda, conserve na vida de vocês sempre lugar para Jesus Cristo. E tem um terceiro que deve participar da vida de vocês, este é Jesus. Que o Senhor os abençoe e que sejam na bênção de Deus sempre, sempre felizes. Amém. Através do diálogo, Samuel e Naim manifestarão sua disposição contra as exigências do matrimônio cristão. Caros noivos, vocês estão aqui neste altar, dentro da comunidade, na presença do sacerdote, para que o amor de vocês seja marcado por Cristo como sinal sagrado. Vocês já foram abençoados um dia com a bênção do batismo. Quantas e quantas bênçãos ao longo da vida que vocês já receberam. Estão aqui agora para uma nova bênção, que é o casamento. Então pergunto a vocês: Enaim. Naim. Deixa eu ser bom. Meu pai, é dele. Fala, cara. É dele, eu já, minha mãe me deixou. Não ouve, Thiago. Naim, o Samuel, vocês estão se casando. É de livre e espontânea vontade que estão se casando? Sim. Abraçando livremente o matrimônio, vocês estão prometendo amor, fidelidade, um ao outro. É toda a vida que prometem? Estão dispostos a acolher os filhos de Deus, confiar a vocês, educando na lei de Cristo também da igreja? Sim. Então, para manifestar esse desejo, viver um com o outro e um para o outro, dar as suas mãos, fique em frente. Estão olhando para a sua noiva, você vai dizer
para ela. Eu, Samuel, te recebo na Índia como minha esposa. Te prometo ser fiel. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Te amando. Te respeitando. Todos os dias da minha vida. Para que Deus o abençoe, para que todos os dias da sua vida, assim você viva com a sua esposa, por isso está fazendo feliz. Olhando também para o seu noivo, diga para ele. Eu, Naime, te recebo, Samuel, nesta igreja, diante de Deus, como meu esposo, te prometo ser fiel, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, te amando, te respeitando, todos os dias da minha vida. Deus que nos escolheu para o outro, Deus que nos chamou para o outro, que consagra o amor de vocês, que Ele derrama sobre vocês toda a bênção, toda a graça e toda a luz que Deus uniu, o homem não nos separa. Então nós somos agora a bênção das alianças. Parece isso mesmo. Na sua é essa aqui. Segura os dois. Acompanhemos agora a bênção e a entrega das alianças. Elas simbolizam o amor recíproco e a felicidade da união conjugal. As alianças em um casamento representam o amor e a fidelidade. Deus Pai Todo-Poderoso, que fizer aliança conosco, peço neste momento a bênção sobre as alianças do casal. Que Deus abençoe o amor de vocês para que ele seja uma aliança dinâmica no dia a dia. Abençoa, Senhor, as alianças. Abençoamos, Senhor, o casal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vocês entregaram a aliança ao amor, dizendo assim: receba esta aliança. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nem foi em nome de vocês, aquilo não de vocês, mas um amor maior. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Recebemos a aliança, sinal do amor. Vale a pena sinal. A verdadeira aliança não é um anel. Vale a pena o símbolo. A verdadeira aliança, ela é a vida de vocês. Na dinâmica da cumplicidade com a igreja. Não adianta trazer aliança no dedo, trazer aliança na vida. Vejam, por mais maduros, responsáveis, a vida da gente é caminho. E caminho tem alça. Quando aparecerem as dificuldades, elas fazem parte da vida. Até porque se elas não viessem, a gente não saberia que era o outro lado. Quando as dificuldades aparecerem, lembrem-se, o amor de vocês é maior. Se ele estiver, sintonia com amor maior no caso. Mas o amor do Cristo é maior. E aí as dificuldades elas não serão ocasiões de desânimo, de desencanto com a caminhada a dois, mas serão ocasiões de crescimento, de amadurecimento. Trabalho, a moradia, justiça.
sustento e a solidariedade dos amigos, nós os pedimos, Pai. Senhor, escutai a nossa prece. Para que Samuel e Naim, acolhendo com amor os filhos que Deus lhes concedeu, façam do seu lar verdadeira igreja doméstica, nós os pedimos, Pai. Senhor, escutai a nossa prece. Pela igreja, a fim de que seja sinal de amor para todas as pessoas, nós os pedimos, Pai. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os casais aqui presentes, para que cultivem o amor que um dia os uniu e permaneçam sempre juntos em sua caminhada, nós os pedimos, Pai. Senhor, escutai a nossa prece. Nós vamos rezar agora a oração da família. Aí convida a comunidade presente a rezar pela sua família. Nós precisamos rezar pelas nossas famílias. Todas as vezes nós queremos encaminhar as questões de nossas famílias sem a oração e às vezes complicamos mais. A família precisa de oração. Nós precisamos rezar pelas nossas famílias. Rezando esta oração pelo novo lar, cada um, lembre da sua família e reze na intenção de sua família. Juntos, Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Convido as testemunhas para estender a mão direita ao casal, sinal de compromisso com o mesmo, quando vamos assim celebrar a bênção nupcial. Concedei, Senhor, a este casal, que pelo sacramento do matrimônio comunique a outros dons o vosso amor, sendo para o outro sinal da vossa presença, se torne um só coração na sua alma. Concedei também que sustente com o trabalho o lar de fundado, que eduquem os filhos segundo o Evangelho, a fim de participarem no céu da vossa família. Dignai-vos derramar vossa bênção sobre a vossa filha, para que, cumprindo a missão de esposa e mãe, aqueça o lar com sua ternura e o adorne com a sua graça. Acompanhai também, Pai do céu, com a vossa bênção o vosso filho, para que cumpra com fidelidade solicitudes de vida de esposa e pai. Que na alegria vocês possam louvar a Deus, que nas dificuldades busquem na oração aí a graça de Deus. Que o Senhor conceda-lhe sempre a alegria da caminhada matrimonial, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor. De continuar de pé, por favor. De onde estão vindo para a comunidade? Comunidade como expressão de carinho, de amizade, uma salva de palmas para o Senhor. Fica bonito. Batom. Faz parte. O Senhor esteja convosco. Que desça sobre vocês. Que desça sobre todos nós, nossas famílias. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Antes de sairmos da senadora, convido vocês a rezar, Madre Maria. Vocês vão rezar a primeira parte. Depois nós vamos rezar a segunda parte. Lembrando que Nossa Senhora, enquanto mãe, ajuda a gente a encontrar e estar mais com o seu filho Jesus. Então, pastor, com a nossa vida, com a nossa realização. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendito é o fruto do vosso ventre. Bendito é o fruto do vosso ventre. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Toda noite, tá? Merda. Essa é a nossa fé. Espera. Volta pra cá. Será? Pô, esse mano travou. Eu tô vendo isso. Isso não aconteceu.